chegando, tirando a batida, tá lá dentro! Abertura no lado esquerdo, Félix Jorge, cruzamento no meio da área, Paco! Cruzamento, Félix Jorge dominou Murilo, bateu! Desce lá o Félix, na velocidade, na linha de fundo, pode viver um bom momento, cruzamento, olha só! Olha o Félix, na linha de fundo, tem o Rafael Tanque pra ele! Travado na bola, limpo! Na caça o Félix, o jogo... Vem o Luiz, cruzamento pra ele, melhor ainda o Félix. Vem o jogo de Félix, vem o Wendel Marcos, vem pro chute, pegou. Com Félix, grande jogada, tem o Rafael Tanque, cara a cara, quem sabe o primeiro defendeu. Cruzamento na área, tocou de cabeça o Félix.
Félix. Cruzamento, a bola sobrou com Orlando Júnior. Evita sair do Félix. Olha só que bela jogada com em cima do Carlinhos. Olha que bela caneta do Félix. Vem o Wendel Barros. E vem o Félix. Olha só a caneta do Félix. Minutos. Esse aí é o Félix. Faz o lançamento buscando o Rafael Tanque.